susto. Parou o soluço? Não, calma, tô nervoso. Como assim? Essa tática nunca falha. Que tática? Toda vez que uma pessoa tá com soluço e leva um susto, o soluço passa. Mas você sabe que isso é mito, né? Essas coisas existem. É, mas pensando bem, você percebeu que o soluço parou? Será que isso é verdade? Isso a gente vai ver agora. E aí, especialista? É mito ou verdade? Isso é verdade. O soluço, ele é decorrente de uma contração do músculo diafragma, que é o músculo que separa o tórax do abdômen, e tem um nervo que chega nele, que faz, se tem essas contrações, que é chamado de nervo frênico. Quando esse nervo, ele está com a ativação dele descompassada, faz com que se tenha o soluço. E isso faz com que se tenha uma expansão supracaudal da região de tórax, com fechamento de glótica, uma região aqui na laringe, e faz todo aquele barulho que acontece. Quando a gente leva um susto, há uma grande descarga de noradrenalina e adrenalina. Essas substâncias, elas agem no nervo frênico, fazendo com que esse nervo frênico volte a seu disparo, né, normal, e isso faz com que se encerre o soluço.